queridas sin más. E con grande alegría e gratidão que eu gostaria de estender minhas calorosas saudações a todas as filhas da caridade de todo o mundo. A superiora geral Irma Kathleen Appler escreveu-me uma carta muito calorosa parabenizando-me sobre a eleição como novo superior geral da congregação da missão e das filhas da caridade, assegurando-me suas orações. Nestes dias tenho recebido muitas cartas de visitadoras, bem como de outras filhas da caridade. Todas as cartas expressam um profundo compromisso de oração intensiva para acompanhar o meu serviço nos próximos 6 anos. Poderiam imaginar o que supõe contar com o apoio espiritual diário de milhares de irmãs ao redor do mundo. Permitam-me expressar a minha profunda gratidão, bem como a promessa de um presente para vós. Minha oração diária para cada de vós, bem como para as suas comunidades, missões, regiões, vice-províncias, províncias. Gostaria de expressar minha profunda gratidão a todos pelo testemunho de fé, esperança e amor onde vocês moram e servem. Os últimos quase 400 anos, vivendo da mesma espiritualidade vicentina, apoiando-nos mutuamente em nosso serviço aos pobres, trouxe belos frutos, que o aprofundamento do nosso carisma vicentino neste século XXI faça de cada de nós místicos da caridade. Que Nossa Senhora de Medalha Milagrosa, São Vicente, Santa Luísa e todos os abençoados santos de família vicentina intercedam por nós.